baritão. Vamos, podemos deixar se apresentar os membros deste projeto de Fópicas. Então, para todos vós, o homem que diz que ali atrás, não sei se vocês aí repararam quantos instrumentos, é que ele foi capaz de ter nas mãos ao mesmo tempo e nos pés. E ele diz que faz isso só para tentar mostrar às mulheres que ele também é capaz de fazer várias coisas ao mesmo tempo. Portanto, na percussão, Mauro, veste! Puxa por ele, lá! Então, na guitarra e na voz principal, o nosso Zé Passarinho, José Silva. No acordeão, Jorge Alves. Muito obrigado, até uma próxima.